Vamos estudar então hoje nosso amado Livro dos Espíritos. E aí, eu vou estudar com vocês aqui a pergunta 642, em que Kardec está analisando, né, a lei divina ou lei natural. É um estudo referente à parte terceira de O Livro dos Espíritos. E aqui Kardec está questionando, é uma sequência de perguntas, eu vou começar pela 642, mas ela começa bem lá atrás. Kardec está questionando os espíritos sobre o mal e sobre a nossa responsabilidade de fazer o bem. Então, assim, será que você tem responsabilidade de fazer o bem? Será que você tem que fazer o bem para poder crescer e evoluir ou não? Você pode cruzar os braços, falar isso não é comigo. Será que funciona essa coisa do eu não faço mal para ninguém? Será que só isso é o suficiente para evoluir? Será mesmo? Vamos ver o que é que a espiritualidade superior falou para nós? Vamos lá. Pergunta 642. Para agradar a Deus e assegurar a sua posição futura, bastará que o homem não pratique o mal? Olha que pergunta legal, hein? Para agradar a Deus e assegurar a sua posição futura, bastará que o homem não pratique o mal? Resposta: não! É preciso que faça o bem no limite das suas forças, pois cada um responderá por todo mal que haja resultado de não ter praticado bem. Eita! Logo de cara já chapuletou de vez. Vou ter que pegar minha chave. Faz tempo que eu não uso ela, mas hoje não vai ter jeito. Logo na primeira pergunta. Abre a cabeça! Abre o coração, ô criatura de Deus! Não adianta você ficar com essa conversa fiada e furada. Eu não faço mal para ninguém, isso é coisa de preguiçoso. A espiritualidade está rasgando o verbo aqui. Não basta não fazer o mal. Nós somos, entre aspas, obrigados a fazer o bem se a gente realmente quer evoluir no limite das nossas forças. Porque tem aquele bem preguiçoso, né? Ah, de vez em quando eu ajudo, de vez em quando. Ah, hoje eu tô cansado, hoje eu não vou ajudar, não. Hoje eu já estou com sono. Hoje eu não tenho condições de poder auxiliar. Rapaz, cuidado, hein? Porque o que a espiritualidade está desenhando aqui é o seguinte: todo mal que nasça do bem que você deixou de fazer, presta atenção, todo mal, toda consequência negativa que nasça do bem que você deixou de fazer é sua responsabilidade. É mole? Então, tudo que eu poderia ter feito de bom e não faço pela minha preguiça, veja, eu não fui propositalmente criar esse mal, mas eu sou corresponsável. Imagina, por exemplo, você falar assim: olha, eu não mandei meu filho fazer besteira. Pois é, você não mandou seu filho fazer a besteira, realmente. Você não disse, vai lá, rouba, mata, seja viciado em alguma coisa, né? Seja um adicto. Você não mandou. Mas também você talvez tenha se ausentado de ensinar o evangelho. Não estou falando de religião, mas de ensinar uma direção moral, ética. Talvez o seu filho não tenha visto em você, na sua casa, uma conduta congruente de paz e de harmonia. Talvez seu filho não tenha visto em você, mãe, ou em você, pai, um exemplo digno a ser seguido. Então, você é corresponsável, sim. Eu sou corresponsável, sim. Pelo bem que eu deixei de fazer por preguiça. É chapuletada da grande isso aqui, gente. Compaixão é uma das virtudes mais nítidas daquele que está evoluindo espiritualmente. Não é? Se você não tem compaixão pelas pessoas, se você não tem compaixão pelos animais, se você não tem compaixão pela natureza, você pode ter certeza que o atraso moral está grave aí dentro da tua alma, viu? Porque a compaixão, ela é um sinal. É só um sinal, porque não adianta ter compaixão. Isso é só um sinal. A gente tem que viver essa compaixão de maneira sábia e profunda, que é um assunto para outro evangelho. Mas isso é fundamental, pelo menos ter. Porque tem gente que sequer tem compaixão. Entendeu? A pessoa fala: não, isso é problema do vizinho, não tem nada a ver comigo. Poxa, tudo bem, o vizinho tem que resolver o problema dele, mas você não pode fazer uma oração para ele se você sabe que ele está com problema, né? Puxa vida, não, isso é um problema que está acontecendo do outro lado do mundo, não me interessa. Peraí, te interessa sim, você habita o mesmo planeta, você respira o ar compartilhado por todos. Se pelo menos você vibrar no bem e desejar o bem para alguém, uma situação que está complicada do outro lado do mundo, você está tendo compaixão. Então o universo vai entender que você é uma célula saudável do sistema, que você vibra pelo equilíbrio.
Mas se você é uma pessoa egoísta, egocêntrica, que não está nem aí para nada nem para ninguém, só para o teu umbigo, quando muito e olhe lá para a tua família, o universo vai ler a leitura que você é uma célula, infelizmente, que não colabora para o sistema. É uma célula doente. Já pensou nisso? Planeta Terra é um sistema. Nós temos 8 bilhões de encarnados, mais um monte de bilhões desencarnados, formando o sistema planetário da Terra. Tá? Com os vários mundos, as várias camadas e tal. E aí? Então, assim, não adianta simplesmente não fazer o mal. A gente precisa fazer o bem. Vamos continuar. Pergunta 643. Haverá pessoas que, por sua posição, não tenham possibilidade de fazer o bem? Agora, hein? Agora! Agora que a chapuletada vai ser gigante. Ai, meu rosto já tá doendo. Eita! Puxão de orelha. Minha orelha já tá vermelha. Presta atenção. Ó, Kardec fala assim. Porque tem gente que fala, não, mas eu não posso fazer o bem. Eu sou pobre. Então, eu preciso de ajuda. Não, não posso fazer o bem. Eu estou doente. Né? Não, eu não posso fazer o bem. Eu acabei de divorciar agora. Eu estou triste. Eu não posso fazer o bem. Nós falamos disso na pílula de hoje. Não, não posso fazer o bem porque eu estou angustiada. Angustiado. Será que isso é justificativa? Será que Deus vai levar bastante isso em consideração para a tua preguiça e a minha? Vamos ver o que, que eles vão falar. Pergunta 643. Haverá pessoas que, por sua posição, não tenham possibilidade de fazer o bem? Resposta, não! Não há ninguém que não possa fazer o bem. Somente o egoísta nunca encontra oportunidade de praticar. Então, amigo, se você é dessas pessoas que se esconde atrás do seu problema para não fazer o bem, aqui é a resposta, você é um egoísta. Não sou eu que estou falando, não, viu? Briga comigo, não. Espírito de verdade. Se eu não faço bem, porque eu estou me escusando, né? Me escondendo atrás de um problema que eu tenho, eu sou egoísta. E obviamente não adianta, porque egoísta não é feliz. Quando você faz o bem, você cria uma energia positiva que é doada, mesmo quando você tem problema. Essa energia retorna para você em forma de gratidão, seja daquela pessoa que foi beneficiada ou dos espíritos que cuidam daquela pessoa. Ou, ainda que o outro seja ingrato, você vai experimentar a paz de fazer o que estava no seu alcance. Gente, o Senhor da vida, nosso Pai Celestial, não está esperando que a gente resolva o problema dos outros. Veja, a pergunta não é, você tem que resolver o problema dos outros? Não, a pergunta é, você tem que fazer o bem. Então, vamos lá, fazer o bem no limite das suas possibilidades. Às vezes, o limite da sua possibilidade é uma oração. Sabe, um exemplo, você passa no trânsito, tá certo? Teve um acidente, já estão, né, socorrendo o acidente, sei lá, o SAMU já tá lá, você passou, quer dizer, você não vai parar teu carro para ir lá, porque não vai adiantar nada, né? Você não é médico, de repente não pode fazer nada, então já tá sendo feito. Qual que é o limite da sua possibilidade? Você tá dirigindo ainda por cima. É fazer uma oração. Então faça. Então faça. Manda uma energia boa. Agora a gente tem aquelas pessoas, né, que tem uma vibe horrorosa de plantão, que adora prestar atenção no que é ruim. É impressionante, né? Para fazer o bem não tem espaço. Mas se tiver alguma coisa ruim, por exemplo, morreu alguém. É incrível como vai ter gente que vai querer parar, tirar foto e mandar para grupo de WhatsApp. Gente, é muita loucura. Isso explica muito da nossa humanidade hoje. É incrível. Às vezes você vai ver uma pessoa que está numa ponte, pronto para pular. Poucos são aqueles que largam o que estão fazendo e vão lá para tentar convencer a pessoa que quer pular a não fazer aquela loucura. Mas vai ter um monte de gente com o celularzinho gravando o vídeo, torcendo para o sujeito pular, para ele poder filmar, para ele mandar para a família e para os amigos. Quer dizer, é até difícil encontrar o adjetivo para uma pessoa que pensa e age assim. E sabe o que é pior nisso tudo? É que muito provavelmente eu e você, se hoje não fazemos isso, já fizemos algo do tipo, se não igual, do tipo, em existências passadas. De novo, Ricardo, por que você está falando isso? Porque você está na Terra ainda. Eu estou aqui na Terra. Então, assim, se nós fôssemos seres de luz, iluminados, maravilhosos, não estaríamos aqui, ou estaríamos aqui na posição de missionários. E não me parece que tem anjo voando aqui, né? Então, assim, gente,
Nós precisamos vigiar as nossas escolhas. Nós precisamos vigiar nossos pensamentos, né? Nós precisamos vigiar para que o egoísmo não corroa a compaixão, meus amigos, no nosso coração. Isso é um negócio sério, né? Sem se dar conta, às vezes a gente se deixa envolver. Sabe? A gente se deixa envolver. É incrível. Às vezes, de repente, imagina, você tem uma história de alguém passou por uma situação difícil, uma traição. Você não sabe da história daquela família, você não sabe por que a traição aconteceu, qual é o contexto, mas é incrível como as pessoas adoram falar, menina, menino, você sabe quem traiu quem? Sabe, é de uma baixeza, me desculpe a honestidade, mas é de uma baixeza. Entendeu? É de uma baixa vibração. Enorme, é um prazer que a pessoa tem de falar mal do outro. Você não está na vida do outro. Que direito que você ou eu temos de expor as outras pessoas, sabe? E de sentir prazer em fazer isso, criatura. Por que que você, ao invés de fazer isso, não vai lá ajudar a pessoa se você conhece? Ou se você não conhece, faz silêncio quando um fofoqueiro de plantão te fala besteira, e faz uma prece, ao invés de ficar animado para contar para alguém que você acabou de descobrir. Porque isso é vergonhoso para a alma humana, sabe? Você está aqui no Evangelho no Lar, pedir a Deus ajuda, aparecer no tratamento à distância, pedindo a espiritualidade superior que alivie tua dor, e você ainda ter prazer de ajudar a destruir a vida de alguém que já não está boa. É para eu e você termos vergonha. É o mínimo, tá? Vergonha é o mínimo. Poxa! Então, o que o Livro dos Espíritos está contando para nós aqui, a chapuletada da grossa hoje, é simples assim. Pare de hipocrisia. Pare de hipocrisia. Se você quer evoluir espiritualmente, de verdade, não tem outro caminho. Nós precisamos aprender a fazer o bem. E fazer o bem, gente, significa também combater o mal em nós, né? Fazer o bem significa fortalecer a nossa luz. Fazer o bem significa a gente tomar consciência da nossa capacidade de fazer a diferença na vida dos outros. Fazer o bem significa fortalecer nosso pensamento positivo, não é? Fazer o bem significa que a gente vai começar a trabalhar em nós virtudes que nós não temos. Então, a vigilância, ela é muito importante. Não é? A vigilância, gente. A vigilância é muito importante. Todos nós podemos cair na tentação de fazer alguma coisa que a gente venha se arrepender. Então, não julgue ninguém nunca. Lembra daquela historinha das crianças? Quando você aponta um dedo para outra pessoa, tem três dedos apontando para você, não é? É, foi ele, foi ela. É um dedo, eu estou apontando para você. Foi você. Pois é, mas aí tem três dedos, estão apontando para mim. Basta que se esteja em relação com outros homens para se ter ocasião de fazer o bem. E cada dia da existência oferece essa possibilidade a quem não estiver cego pelo egoísmo. Fazer o bem não consiste somente em ser caridoso ou caridosa, mas também em ser útil, na medida do possível, toda vez que o auxílio se fizer necessário. Nossa, gente, é muito profundo isso aqui. Olha que legal, tá? O que o Espírito de verdade está falando aqui? Fazer o bem não é só ser caridoso, porque muita gente acha que fazer o bem é pegar dinheiro e dar para os outros. Literalmente, tem gente que tem essa ideia. Não faço bem porque eu não tenho dinheiro. Entendeu? Eu não posso pegar dinheiro, não tenho nem comida para mim. Então a pessoa fala, então não posso fazer o bem porque eu estou precisando. Mas peraí, eu sei que a situação está difícil, não estou questionando isso, pelo amor de Deus. Mas certo, às vezes você não está com aquela comida, não está sobrando dinheiro. Mas, poxa, de repente você está com saúde, apesar de tudo. Você tem dois ouvidos para escutar, talvez o teu vizinho ou tua família, alguém, amigo, que está com um problema grave. Às vezes essa pessoa está sofrendo pra caramba e ela não tem nem com quem desabafar, entendeu? Ela pode até fazer uma besteira, porque não tem alguém para escutar. Aí você fala, mas eu não sou terapeuta, Ricardo. Eu não tenho que dar conselho para os outros. Tudo bem. Tudo bem, se você não se sente seguro
para orientar, então não orienta, mas ouve com compaixão, não custa nada. Sabe, gente, a gente ouvir com carinho. Tem uma fala maravilhosa. Lembra do mestre Thay, que eu sempre falo dele para vocês aqui? Do monge budista, o Thich Nhat Hanh, recém-desencarnado, né, agora em janeiro. Grande missionário que a Terra, né, se despediu. Com certeza um espírito completista, retornando à pátria espiritual. Ele tem uma fala, um mantra, né? Ele sempre ensinava esse mantra durante a vida dele. Que era o quê? Amor, eu estou aqui por você. Acho tão bonitinho, né? Ele sempre fez as... Ele era vietnamita, falava vários idiomas, mas boa parte das palestras dele, que estão acessíveis no YouTube, estão em inglês, então você vai olhar lá e falar: My dear, I'm here for you. Minha querida, meu querido, né? É, de um jeito carinhoso, eu estou aqui por você. Tipo assim, fala. Mesmo que eu não tenha resposta para te dar, eu estou aqui por você. Se for necessário, eu vou chorar com você. Se for necessário, eu vou caminhar essa trilha extra com você. Eu não posso tirar o teu problema de saúde e botar em mim, mas eu posso estar do teu lado para juntos a gente vencer essa fase da tua vida. Eu não posso pegar o teu problema afetivo e vivê-lo em mim, mas eu posso estar do teu lado, ajudando você a superar essa dificuldade na sua família. My dear, I'm here for you. Meu querido, meu amor, né? My love, você poderia falar, eu estou aqui por você. Então, imagina que a gente pode fazer o bem de diversas maneiras. Vou dar um outro exemplo. Outro exemplo. Você, e aí aqui é uma questão mais específica, né? Quem participa de reuniões mediúnicas, os médiums ostensivos, aqui tem muitos espíritas, né, que nos acompanham, sabe do que eu estou falando. Então, muitas vezes você vai na reunião mediúnica, e eu já vi muita gente participando de reunião mediúnica com uma situação financeira ou de saúde muito difícil. Muito difícil. Eu lembro de uma senhora que, numa reunião numa casa espírita que eu frequentava muitos anos atrás, que ela saía do bairro distante, as reuniões normalmente são à noite, né? Então, ela tinha dificuldade em pagar passagem. E muitas vezes as pessoas se cotizavam para pagar a passagem dela, mas ela ia na reunião. E lá, ela era extremamente caridosa, porque ela emprestava a capacidade mediúnica dela para dar passividade para espíritos sofredores que estavam naquele momento irmãos precisando de ajuda e recebiam auxílio. Então, olha que interessante. Ela saía mais aliviada dos problemas dela ajudando desencarnados. Então, veja, para ajudar... Você pode ajudar encarnado, desencarnado, quem for. Quem for. Conheço um outro caso. Há casos, tem um monte, né? De pessoas que fazem listas de oração. Listas. A pessoa fala, não tenho nada para te dar, Ricardo, mas eu rezo por você todo dia. Até arrepio. Ricardo, não tenho nada para te oferecer. Como se isso não fosse nada, né? A pessoa fica envergonhada. Ela queria te dar um presente, uma coisa. Eu falo, mas você está no meu caderninho de prece. Todo dia eu paro, a pessoa tira um tempo da vida dela e ela vai pedir a Deus por um daqueles que estão no caderninho de prece, no caderninho de oração dela. Você acha que isso não tem valor? E às vezes você está doente. Você pode estar numa cama e ter teu caderninho de prece, você ser um instrumento de luz maravilhosa. E aí, por incrível que pareça, essa luz que você começa a oferecer vai voltar para você. Porque, gente, tudo que eu e você fazemos volta para nós, dobrado, triplicado. Se a gente faz o mal, ele vai voltar para nós, mas não tenha dúvida nenhuma, como um furacão. Gente, não, a vida sempre manda conta. Cedo ou tarde, a vida manda conta, mas não tenha dúvida alguma quanto a isso. Alguma. Mas, ao mesmo tempo, a vida também manda recompensa. Quem semeia vento, colhe tempestade. Minha avó já falava. Mas, ao mesmo tempo, aquele que semeia luz, colhe bênçãos. Então, escolhas, né? A tua escolha. É se esconder atrás dos seus problemas ou exercitar a compaixão. É isso que o Evangelho está me perguntando. É isso que o Evangelho está te perguntando, né? Se nós estamos aproveitando ao máximo, no nosso limite, porque cada um, lógico, tem uma condição diferente do outro, se a gente está aproveitando a nossa capacidade de ajudar. Não é, gente? Então, assim, nossa, isso é profundo demais. E aí, às vezes, a gente vê tanta gente egoísta
E nós, né, por vezes egoístas, falando assim, isso não é problema meu. Eu não posso ajudar ninguém. Eu estou com os meus problemas para resolver. Então tá. Então tá. Se você acha que essa estratégia é melhor, vamos aguardar o tempo. E vamos ver onde você vai chegar. E aí você vai tirar suas próprias conclusões. Observa amigos ou pessoas próximas a você que está cheio de problema, mas não deixam de fazer o bem. Do jeito que elas dão conta. Observe como é que elas vivem os problemas. E vamos ver como é que você, que se esconde atrás dos seus problemas, vive os seus. E vamos analisar quem melhora primeiro. Vamos analisar qual que é o problema que passa primeiro. Vamos analisar quem evolui mais espiritualmente primeiro. Aí você faz sua escolha. Ah, meus amigos! Como dizia Jesus, quem tiver ouvidos para ouvir, que ouça. Quem tiver olhos para ver, que veja.